Olá, amigos! Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos começando agora com o nosso programa Encontro com Jesus. Apenas 5 minutos, mas de relaxamento, reflexão e oração para a construção de uma vida a cada dia mais sagrada, saudável e feliz. Maria, da cidade de Magdala, procura certa feita Jesus. A história a registraria como Maria Madalena. Ela, médium que era, sentia-se envolvida por espíritos perseguidores. No Evangelho, encontramos que eram 7 aqueles que espiritualmente a se viciavam. Em um apenas encontro com o Mestre, no qual ela depõe as suas angústias e roga os benefícios, o Senhor a envolve com acolhimento e respeito. E neste momento, Maria sente-se liberta das perseguições espirituais e passa a seguir as orientações do Cristo e a seguir as suas atividades. Hoje, nós todos, que nos sabemos mergulhados no planeta de provas e expiações e, portanto, certamente influenciados pelos espíritos à nossa volta, sejam eles de baixo teor vibratório ou também os benéficos que nos amparam a existência, nós precisamos recorrer aos recursos de Jesus para sabermos diferenciar o joio do trigo e nos ligarmos cada vez mais profundamente aos benfeitores espirituais. Respire profundamente e, ao expirar, relaxe o seu corpo e, como Maria de Magdala, busque o psiquismo do Cristo, que está sempre presente, aguardando a nossa busca, a nossa vontade. E diante do Senhor, oremos: Mestre Jesus, que o teu amor me invada a alma, que possamos ser totalmente despregados de quaisquer laços magnéticos com entidades perturbadoras, que observemos os nossos centros de interesse, esses que o nosso desejo busca atender no dia a dia, e que consigamos observar aqueles que nos vinculam ao pretérito, aqueles que nos vinculam aos espíritos perturbadores. Caso haja, que possamos nos desvencilhar, pedindo a Jesus: ó Senhor, Mestre, nos ajude a desvencilharmos-nos de todos os vícios mentais, físicos e emocionais que ainda nos mantêm prisioneiros de entidades de baixo calão emocional. Ajudai-nos, Senhor. Ajudai-nos nesta libertação e dai-nos força para perseverarmos na auto-observação e no caminho do bem. Graças a Deus. Um beijo no seu coração.